Oi, gostosas! Tudo bom? Como é que vai a família? Jennifer baixou aqui nesse momento. Gente, o vídeo de hoje tá muito fofinho, tá muito enxeridinho, tá muito engraçadinho. O vídeo de hoje é de três penteados estilo Tumblr, que eu adoro, gente. Eu amo assistir esse tipo de vídeo, eu amo usar esse tipo de penteado. E o mais legal de tudo isso, gente, desses penteados estilo Tumblr, essa pegada mais... Tumblr mesmo, né? Acho que não tem outro nome. É que são penteados muito fáceis de fazer, por isso que eu sempre uso, gente. É besta de tão fácil. E eu, que não sou muito manjada dos paranauê dos penteados, eu acabo fazendo com mais frequência e são os penteados que mais me perguntam. Então eu trouxe aqui três opções, que é esse aqui, que é uma pegada um pouco Ariana Grande, ó, que eu prendi o cabelo aqui em cima. Juntei com esse daqui de baixo pra dar essa coisa de um cabelo inteiro. Tem um outro também super fofo com um boné que você pode usar com chapéu, você pode usar com acessório que você quiser. E o outro é aquele de Yorkshire, sabe? Que é muito Tumblr, é o mais caro de Tumblr, que é aquele que vocês estão vendo aí agora, né? Que tem esse um amarradinho aqui que cai sobre o rosto. Eles são tão bestas de fáceis que se tu piscar, já foi, tu perde. E todos os penteados foram finalizados com esse creme de pentear de seda. Esse aqui é o Força de Quebra, que tem um cheiro, minha amiga, sem comparação. Tem um cheiro de gente que tem grana, dinheiro, mofunfa. É muito cheirosinho, gente, esse creme. E pra você que ainda não sabe, vou te dar uma notícia em primeira mão. Esse tipo de creme funciona muito como fixador, sabe? Tipo spray fixador. Por quê? Quando você aplica, tipo uma mousse, quando você aplica, ele é molhadinho. Depois de alguns minutos, ele seca e fica um pouquinho mais durinho. O cabelo fica um pouquinho mais firme. E aí segura mais teu penteado, entendeu? Então uma dica muito boa é uma gambiarra, uma gambi, né? Que não sei se vocês conhecem. Mas enfim, todos os penteados eu usei pra finalizar. E esse também é um vídeo de seda, gente. Aquele vídeo que a gente faz uma vez por mês, que a gente fala sobre conquistas, sobre sonhos, a gente acaba falando sobre cabelo e também esse bate-papo sobre conquistas que a gente tanto gosta. Eu acho incrível juntar útil ao agradável. E eu acho que eu não poderia falar de uma outra coisa a não ser o meu cabelo escuro. Quem me acompanha aqui no canal sabe o motivo de eu ter pintado, foi mais pra dar saúde ao meu cabelo. Mas desde pequena, uma coisa que não sei se vocês sabem, desde pequena meu sonho era ter um cabelo preto. Assim, eu queria ter cabelo preto, não queria ter cabelo castanho como o meu era. A mamãe queria um cabelo preto até o bumbum. Eu sempre achei a coisa mais linda aquele cabelo tipo Ellen Ganzaroli, estilo... qual é o nome daquela? A Nicole dos Pussycat Dolls, que eu amo de paixão. Então eu queria donar esse cabelo aqui, tá me deixando muito animada, porque eu sempre quis. Então se eu pudesse falar de uma conquista agora, né, que é o tema dessa campanha de seda, com certeza eu falaria do meu cabelo escuro que eu tô amando. Ai, gente, os penteados são tão facinho de fazer, que você vai até descansar dessa minha vozinha rouca, que o vídeo inteiro vai ser só com musiquinha e mímica. Vocês verem que é muito fácil, não precisa explicar falando, só olhando você já pega, e é bom que o vídeo fica mais rápido também, né? E a galera também consegue ver, porque 3G não é um negócio barato, né? Pegar Wi-Fi não é todo dia, então é um vídeo que vai ficar mais facinho de você aprender, espero muito que você goste. Se você gostar desse vídeo, gente, clique em gostei, vocês sabem que eu sou fã daquela que clica em gostei. Antes de assistir o vídeo, já confio que o vídeo vai ser bom, já clique em gostei. Se inscreve no canal e dessa vez, gente, ao invés de você só se inscrever, aciona também o sininho de notificações que você recebe realmente a notificação do meu vídeo, porque o YouTube não tá mais entregando 100% das, né, do meu vídeo, assim, pro meu público. Então a gente conta com essa força aí de vocês de acionar a campanhazinha, até mesmo pra vocês receberem em primeira mão de verdade. Tá bom? Me acompanha também nas redes sociais, vou deixar aí meu Facebook, meu Instagram, meu Snap, meu Snap. E é isso, amores, agora eu vou guardar essa minha vozinha rouca e vem assistir esses três tutoriais que eu fico. Come on, guys!
gente. Qual é a dificuldade de fazer esses penteados? Nenhum, né? Eu acho muito fofo, eu acho que fica muito gringa, eu acho que fica Tumblr, eu acho que fica maravilhoso. Se você gostou do vídeo, gente, não esquece, se você ainda não clicou no início do vídeo, tô te dando mais uma oportunidade de tu ser minha amiga, clicar em gostei. Clica em gostei, se inscreve no canal, não esquece também do sininho, tá bom? Deixa seu comentário aqui também de sugestão de próximos vídeos ou de quais vídeos você quer ver de cabelo, qual penteado você quer que eu te ensine. Sendo fácil, por favor, tá? Porque a pessoa tem um pouquinho de dificuldade de fazer transembutida, por exemplo. Me acompanha também nas redes sociais. Se você ainda não pegou teu celular, nega, pra ir lá no meu Instagram, pra me ver no Facebook e no Snap, é tua última chance agora. E se você gostou muito, mas muito desse vídeo com esses estilos de penteado fáceis de fazer, compartilha esse vídeo, gente. Compartilha no Facebook, no WhatsApp, com as suas amigas. E agora a Bia vai embora, mas a Bia volta. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.